Sr. Presidente, Srs. Secretários de Estado, Srs. Deputadas, Srs. Deputados, duas notas neste debate. Uma delas acerca da pretensa convergência entre os autarcas, o Governo, descontando todas as dificuldades do momento presente, quer do ponto de vista das autarquias locais, daquelas que têm equilíbrio, daquelas que não têm equilíbrio financeiro, da situação financeira geral do país, descontando todos esses fatores e atendendo aos interlocutores deste acordo, convenhamos, uns tinham a possibilidade de salvar e os outros eram os náufragos. Não vamos aqui questionar a liberdade dos náufragos numa relação dessas. Estendessem-lhes um bocado de madeira, uma boia ou um resgate por salvamento de um navio, qualquer coisa servia no momento da aflição. Acho até um pouco intolerável do ponto de vista político se venha sublinhar os méritos de um acordo e de uma pseudo-colaboração entre a Associação Nacional de Municípios, autarcas de diversas cores políticas e o Governo. Na verdade, há uma parte fraca nessa circunstância e que estava e está em estado de aflição. Duvido até pelo elenco e pela listagem, quer do Programa 1, quer do Programa 2, dos municípios requerentes, que esta linha de crédito seja, no mínimo, suficiente para as dificuldades de tesouraria imediatas. Mas não vamos aligeirar as circunstâncias. Na verdade, esses municípios aceitaram um plano de reestruturação da sua situação. E qual é aquilo que é a fatura que vem absolutamente incluída nesta negociação e neste acordo entre o Governo e os municípios? É descarregar para as costas das pessoas, das populações, um aumento generalizado, se não é imediato, acaba por ser posterior, quer do ponto de vista fiscal, acerca do IRS, mais tarde acerca do IMI, no primeiro incumprimento, de todas as taxas, de todos os tarifários e, portanto, exatamente nos municípios que eventualmente tenham maiores dificuldades, onde há um maior desequilíbrio financeiro, é onde isso é repercutido nas populações e de uma forma absolutamente draconiana. Isso é um erro do ponto de vista da coesão nacional, do equilíbrio intermunicipal. E, portanto, o que se precisaria era de adequadas condições de reestruturação, com garantias, é certo, com exigências de responsabilidade, seguramente, com todo o conjunto de instrumentos que já a legislação os permite e outros que se poderiam adicionar. O que não é lícito é este mecanismo. És intervencionado, pagas, e pagas bem, e vais pagar ainda mais. Este mecanismo, que repercute, não sei, subliminarmente, os complexos das troicas todas, porque quando intervêm em qualquer lado, punem, têm que punir. Portanto, esta filosofia troiquista da punição é a que está no acordo, foi celebrado com as autarquias locais. E nem a insustentável leveza da intervenção do Sr. Deputado Carlos Abreu Amorim consegue disfarçar este problema, porque essa insustentável leveza não traz um único dado acerca daquilo que foi a desigualdade relacional nesse acordo. Sr. Secretário de Estado, nós temos uma má circunstância para o país. Não garantimos que haja saída para a reestruturação de municípios e, ao mesmo tempo, deixámos agravar tudo aquilo que são os custos para as populações portuguesas e, em particular, daqueles que têm as maiores dificuldades, porque têm municípios claramente em situação de quebra, de default, de incumprimento.